Lamentavelmente, hoje é um dia muito triste para o Brasil. Acabou de ser aprovado na Câmara dos Deputados a reforma tributária. Essa reforma que vai aumentar os impostos de quase tudo. Vai aumentar o imposto da sua carne, do seu queijo, do arroz, do feijão, do seu plano de saúde, da gasolina que você bota na sua moto, no seu carro. Triste, é um dia triste para nós. O único consolo é que nós votamos contra, lutamos até o último instante contra. Foi aprovada não com o nosso voto, com o voto de muita gente, mas não com o nosso. Trabalhamos, batalhamos e infelizmente perdemos. Gradativamente vai aumentando os impostos. Ano após ano, durante 10 anos, você vai pagar um pouco a mais de imposto a cada dia. E nós já não aguentamos mais pagar impostos, já paga tanta coisa cara, mas vai aumentar lamentavelmente. Muito triste mesmo. É um dia sombrio para o Brasil. Deus abençoe.